Boa noite, saudações ex-libristas. Se você quer saber sobre mais sobre o fantástico mundo dos ex-libris, então está no lugar certo. Sejam todos bem-vindos aqui. Gente, antes de mais nada, hoje é dia 5 de outubro, então hoje é aniversário do meu filho mais velho, que está do outro lado do mundo, e o meu filho chamado Vinícius. Então, quero desejar a ele parabéns, muitas felicidades e um beijo aqui da mamãe que está morrendo de saudades. Bom, pessoal, na última semana, última sexta-feira, dia 29 de setembro, aconteceu a primeira roda de conversa sobre ex-libris na Biblioteca Central do Gragalatá, na UFF, com o pesquisador e colecionador Luiz Felipe Steri. Ele contou como ficou encantado quando viu o Ex-Lib pela primeira vez, assim iniciando a sua paixão pelo Ex-Libris. Evento totalmente presencial, mas atendendo a inúmeros pedidos, a roda de conversa foi gravada e estará disponível na semana que vem no canal da Caçadora de Ex-Lib. Fique atentos que no final do mês terá outra roda de conversa. Tente adivinhar quem vai estar nessa roda de conversa. Lembrando que ainda está acontecendo a exposição Niterói os Ex-Libris na Biblioteca Central do Gragoatá, na UFF, em Niterói. Oportunidade única para ver de perto essas pequenas obras de arte. Fica a dica. E hoje, aliás, teve uma visita ilustre, que foi o presidente da Biblioteca Nacional, o Marco Lucchesi, que foi lá prestigiar a exposição. Eu fiquei muito, muito feliz, viu? Então, e para quem não sabe também, o Marco Lucchesi também reside em Niterói e também tem uma coleção que ele doou lá para o Centro de Memória de Niterói, tá? E ele também tem um ex-libris, aliás, dois ex-libris que está na exposição também. Vai lá conferir, gente. Tá muito bacana a exposição. Então, vamos apresentar a convidada de hoje, é a Maria da Conceição Carvalho, graduada em biblioteconomia pela Universidade Federal de Minas Gerais, onde também fez mestrado em ciência da informação e doutorado em literatura comparada. Foi professora de graduação e pós-graduação no curso de biblioteconomia da Universidade Federal do Espírito Santo e da Universidade Federal de Minas Gerais, tendo se dedicado sobretudo aos temas de história do livro e das bibliotecas e da leitura e formação do leitor. O título da sua live é Bibliófilos, Bibliômanos e Bibliopiratas. Eduardo. Sobre a contribuição do escritor mineiro Eduardo Frieiro para a discussão sobre o vastíssimo tema da relação leitor-livro-leitura, incluindo considerações sobre o uso do ex-libris. Lembrando que vou passar a lista de presença aqui no chat, tá? E quem quiser é só assinar, quem quiser o certificado é só assinar lá. Para mim que ajuda o canal. Olá, Maria. Parece que está congelando você, Mary. Caiu a minha conexão. Ah, voltei. Voltei. Boa Boa noite, saudações ex-libristas. Tudo bem? noite, Mary. Boa noite a todos que estão assistindo hoje o seu canal. Boa noite. Muito obrigada por ter aceitado o convite. Eu não a conhecia antes, né? Só a gente veio conversando ali pelo Instagram, né? E você falou que tinha um trabalho sobre Eduardo Frieiro e já tinha, aliás, já tem um ano que a Meire Vieira, bibliotecária lá da Biblioteca Estadual de Minas, Estadual. ela apresentou falando, né, sobre a biblioteca e falando também um pouquinho sobre Eduardo Frieiro, da importância dele
para a construção daquela biblioteca, né? Para a formação daquela biblioteca, na verdade. Então, e você tem mais conteúdo, até porque ela se baseou muito, né, na pesquisa, na sua tese, né? Sua tese, né? Tese ou dissertação, né? Então, se baseou muito nas suas pesquisas, né? Então, eu achei por bem trazer ele, porque ele foi uma pessoa que... Aliás, eu estou até com o livro aqui, gente. Eu tenho que mostrar que é o livro dele aqui. Bom, essa edição é de 1999, né? Os livros Nossos Amigos. Eu tenho esse aqui, que é realmente um livro muito interessante, que tem uma parte só sobre ex-livros. E trouxe uma pessoa que realmente é entendida, Eduardo Frieiro. Não é isso? Pois é, Mary, realmente eu agradeço muito o seu convite para estar aqui falando dessas coisas que também me agradam demais, né, que é a questão dos ex-libris, da leitura, etc. E eu só ontem, engraçado, que eu vi a apresentação da Mary, senão talvez até eu pudesse modificar alguma coisa para não repetir o que ela já falou, né? Mas aí deixei e a gente vai recuperando um pouco mais. Não tem problema, não tem problema, pode repetir, porque já é uma outra live, é um outro momento, às vezes as pessoas não assistiram aquela, tá assistindo a sua agora, eu acho que, né, cara, claro, repetir o que ela falou lá, né, trazer para cá. E quem não assistiu, por favor, volte lá um ano atrás, meio primeiro. Claro. Né? Volte lá, a Meire está até aqui. Acho que não vai... Ela está aqui. Tudo bem? Pois eu acho que falando... não... Fala. Desculpa. Não, desculpe, eu te interrompi, mas era só para agradecer mesmo. E a hora que eu puder começar, você me fala, então. Tá bom. E, gente, vai cair uma chuva daqui a pouco no Rio. Nossa, estou até com medo. Então, vamos começar? Porque se cair, acabar a luz, eu estou perdido aqui. Vamos pois lá. Pois é. Eu gosto demais de falar sobre o Frieiro, quando recebo esses convites, porque, de fato, ele... ficou algum tempo esquecido no panorama da cultura mineira e brasileira, mas de um tempo para cá, realmente ele tem sido lembrado, e então eu gosto de também participar desse movimento de lembrá-lo, porque ele foi um bibliófilo muito importante para usarmos, né, a questão da nossa fala de hoje. E foi com vários envolvimentos nesse amplo mundo, né, da leitura, das bibliotecas, etc. Então, eu escolhi, Mary, esse recorte de falar, de tomar o livro, esse livro que você mostrou, Os Livros Nossos Amigos, porque é um livro que, vamos dizer assim, reúne tudo aquilo que ele foi enquanto profissional e enquanto pessoa, que levou uma vida de longa, 92 anos, se não me engano, inteiramente dedicado à literatura, à leitura, aos movimentos do livro, da edição. Então, tive até dificuldade de saber por onde eu começaria. Então, eu pensei retomar esse livro, os livros Nossos Amigos, mas recortando mais ainda com dois capítulos desse mesmo livro, que são os capítulos, um deles é o chamado justamente Bibliófilos, Bibliômanos e Bibliopiratas, e aquele outro que você, inclusive, mencionou aí, que é um capítulo... um capítulo sobre ex-libris realmente. Só tomar um golinho aqui. Bom, essa primeira imagem que a gente vê é a biblioteca do Frieiro, na última residência que ele teve, ele comprou, já idoso, já aposentado, ele comprou dois apartamentos num prédio aqui no centro de Belo Horizonte e deixou um só para a biblioteca e outro para morar junto com a dona Noêmia, que era a esposa dele da vida inteira. Então, essa imagem é boa para a gente começar
a falar dele da sua produção literária, até porque o Josué Montelo, o escritor maranhense, né, se não me engano, ele escreveu uma coisa que eu acho interessante. Ele vindo a Belo Horizonte e querendo encontrar com o Frieiro, ele disse: o Frieiro não mora em Belo Horizonte, ele mora na sua biblioteca, né, que era onde ele passava, fora dos momentos de trabalho, realmente a vida dele, mas dialogando com o mundo inteiro. Ele tem uma correspondência, né, que foi o objeto da minha tese, de 300 cartas com 200 e tantos correspondentes, em que ele estava o tempo todo falando os temas da preferência dele, mas lançado para o mundo, né? Então, eu vou começar, Mary, se você puder passar, por favor, o próximo slide, mostrando um pouco, não quero demorar muito nisso, que é a parte digamos assim, do currículo do Frieiro, tudo aquilo que ele fez na vida. Não sei se dá para as pessoas lerem, dá, porque eu quis aproveitar as imagens para não ficar uma coisa muito monótona, enquanto eu falo um pouquinho sobre isso. O que você acha? Está pequenininho, tem que falar. Não, eu vou falar, sim, mas eu queria que as pessoas vissem essas imagens já do Frieiro, né? E então eu vou dizendo, fazendo uma breve, eu não vou demorar muito nesse currículo, Vitor, mas depois, se alguém que se interessar por algum aspecto da vida dele, a gente pode naturalmente voltar, né? Então, o item ali é que é importante a gente lembrar que ele foi um autodidata. A Mary lembrou disso, né, que ele só fez os 3 primeiros anos do curso primário, lá nos idos ainda no começo do século XX, né? Ele era filho de imigrantes galegos que vieram da Galícia, e o pai pedreiro, construtor, e os irmãos mais velhos pedreiros. Então, ele tinha uma vida muito difícil em termos de financeiros, e não sei por que exatamente, ele só fez os 3 primeiros anos do curso primário. Mas, aos 13 anos, a mãe dele já pediu alguém que trabalhava na imprensa oficial para que ele pudesse lá começar como aprendiz de tipógrafo, né? Então, isso é o segundo item ali na imprensa oficial. Ele começou como tipógrafo, mas chegou a ser até assessor do diretor da imprensa oficial de Minas. Mas interessante em relação a ele ser autodidata é que, quando ele começou a conviver com livros, né, ali dentro da imprensa oficial, ele disse uma vez, ele resolveu que ele queria estudar, mas não tinha condições de estudar formalmente. Então, ele resolveu ser o próprio professor dele, né? Então, o que que ele faz? Ele busca o currículo oficial do curso ginasial naquela época, né? Não sei se vocês mais novos sabem o que é o ginásio antigamente, né? Mas é o curso, o segundo ciclo. Então, ele toma esse currículo oficial, não sei se era do Estado ou do Brasil inteiro, e começa às tardes, quando ele saía da imprensa oficial, ele ia para a biblioteca municipal, ali também no centro de Belo Horizonte, e ali ordenadamente, disciplinadamente, ele estudava todas as matérias do currículo do ginásio: português, matemática, história, geografia e etc., né? Tudo aquilo que os adolescentes estudavam nos colégios, ele começa a estudar sozinho, à noite, depois do trabalho, numa biblioteca. E mais ainda interessante é que ele não se contentava em aprender, que ele vorazmente ele foi aprendendo tudo. Ele estabelecia uma prova para ele, para passar do primeiro ano para o segundo ano, do terceiro ano,
né? Então, ele tomava as provas, modelos de provas, fazia ele mesmo essas provas, as corrigia e julgava se estava pronto para passar ou não para o ano seguinte. Então, isso é, tem muita coisa nessa vida dele de autodidata que todo mundo acha, gosta de contar, mas é só para mostrar, assim, o afã dele de aprender, de entrar no mundo do conhecimento, né? E essa disciplina de fazer isso tudo sozinho. Já adulto, ele lia correntemente inglês, francês, latim, tinha conhecimentos extraordinários da língua portuguesa e da história da arte, entre outras coisas, claro, né? Então, esse item, demorei um pouquinho no autodidata, porque eu acho que é interessante dessa entrada dele no mundo das letras. Então, na imprensa oficial, foi onde ele viveu uma vida inteira, também se distinguindo pelo grande conhecimento que ele tinha da língua portuguesa e etc. Ele chegou a ser editor de uma editora que ele criou, na verdade, um consórcio editorial. A editora Os Amigos do Livro, que editou 33 livros e, de modo muito interessante, os primeiros livros dos modernistas mineiros. Carlos Drummond de Andrade, me ajudem aí, gente, os nomes dos... Sim, Carlos Drummond de Andrade, João Alfonso, Edgar Cavalieri, como é que chama? Gente, enfim, quando eu estou em público, a minha memória está... mas isso não importa, os nomes, né? Ciro dos Anjos, era, foi, claro, um dos grandes amigos dele, e tantos outros, né, modernistas mineiros que estavam começando a publicar e que depois, né, se ocuparam de modo especial o quadro da literatura brasileira. Né? Então, o Frieiro teve esse papel de trazer do ponto de vista da produção literária todos esses literatos, e ele também deu assessoria a um outro livreiro alemão que era livreiro, mas quis passar a ser editor, então o Frieiro deu a ele uma assessoria também interessante. Depois eu posso falar mais sobre isso, se for interessante, se for necessário. Ele foi também escritor, aí acho que quem já o conhece sabe da produção dele como ensaísta, romancista, jornalista literário, que é também outro ponto, se der tempo a gente pode voltar, mas quero só mencionar isso. Sem ter nenhum diploma, né, formal, como a gente viu, ele foi professor universitário da universidade, antes o UMG e depois o UFMG, né, professor de literatura, de língua espanhola e de literatura espanhola e de literatura hispano-americana, e também professor de história do livro e das bibliotecas. Então, isso também é muito... interessante, né? Como é que ele chegou a ser um doutor sem nenhum diploma. Bom, historiador é uma longa história, porque ele também não foi um historiador formal, mas ele teve uma participação muito grande dentro da historiografia mineira, de aspectos mineiros que, se não fosse ele, buscando fontes primárias importantes, talvez tivessem até se perdido na historiografia mineira. Crítico literário, ele publicou em jornais de Minas, São Paulo, Rio de Janeiro e de Buenos Aires também. Na revista Critério, a primeira revista de filosofia de Minas, aliás, do Brasil, da escola da UFMG, ele foi diretor, revisor, articulista, e teve uma participação muito importante nessa importantíssima revista que até hoje ainda é editada. E, por fim, ele gostava de se chamar de mediador cultural,
né? E também ele era um bibliógrafo, essencialmente um bibliógrafo, no sentido de que buscava as fontes, ele não se contentava em ler alguma coisa do qual ele não soubesse as fontes, né? Então, ele era um buscador de notícias autênticas, né? E, nesse sentido, gostava de chamar bibliógrafo investigativo, porque ele não apenas buscava e localizava as fontes, ele se debruçava para ver a validade e a autenticidade daquelas fontes, né? Então, isso também é um aspecto muito interessante, que depois, se alguém gostar de pensar nisso, minha tese fala isso muito, é que ele assessorou pessoalmente, por correspondência, pesquisadores do porte de Rodrigues Lapa, né, com a questão das cartas chilenas, assessorou o Otto Maria Carpó na grande história, né, da literatura brasileira, a parte de brasileira e de Minas, ele que buscava essas fontes e repassava para o Otto Maria Carpó. O Brito Broca, também o literato paulista, muito conhecido, e o historiador da música, o alemão Kurt Lang, que pesquisou muito a música aqui em Minas. Então, foi também o Frieiro que deu esse aporte de dados, de fontes primárias, e que todas essas figuras agradecem publicamente essa grande participação do Frieiro. Então, resumindo, essa carreira longa e importante desse autodidata, sem nenhum diploma oficial, mas que teve na história de Minas e do Brasil um papel importantíssimo, que ele gostava de demarcar como mediador cultural e como bibliógrafo. Aqui tem algumas fotos, né, ainda só para mostrar aqui, por favor, nessa aqui embaixo, com várias pessoas, várias mulheres, ele está na Biblioteca Pública Estadual, né, que ele foi diretor, acho que não falei da biblioteca, né, mas a Mary falou muito disso também. Ele foi o idealizador, ele o chefe da equipe que pensou aquela biblioteca pública para o Estado, né, que o Juscelino Kubitschek queria uma coisa de qualidade. Então, convida o Frieiro para ser o chefe, o condutor dessa equipe, né? E ele faz isso com muita competência, e depois ele foi diretor da biblioteca por 9 anos, sempre preocupado em dois aspectos: na qualidade do acervo, na qualidade, que até falavam muito com ele, mas isso é erudito demais, isso não é uma biblioteca pública, mas ele não abria mão dessa qualidade. Então, ele está aí ao lado de outros bibliotecários. Nas fotos de cima, ele já no final da carreira, e aqui embaixo agora vou esquecer o nome de Aires da Mata Machado, também um escritor. Pode passar, então, por favor, Mery. Para esse segundo, esse outro slide, que eu escolhi colocar aí a primeira edição dos livros Nossos Amigos, né? Essa primeira edição publicada pela livraria editora Paulo Blum, que é com a assessoria dele, ele escolhe, ele acompanha todos os passos da edição, né? A partir do título, vocês estão vendo, obviamente, que é um livro feito em papel ruim, né, na década de 40, 1941. Então, essa imagem eu tirei da internet, de modo que eu não sei onde é que estava esse exemplar que está nesse estado tão deplorável, né? Mas eu, como bibliógrafa também, eu gosto dos livros velhos. Então, eu quis mostrar esse livro que perdura, não só no seu conteúdo, como perdura também, vai perdurando materialmente, né? E o título, Os Livros Nossos Amigos, é uma coisa curiosa, porque, obviamente, ele quis, né, mostrar a relação do homem culto com os livros, né? Mas
os livros Nossos Amigos sem vírgula. Não sei se alguém aí pensou nisso. Mas várias pessoas que ao longo desde 1941 até hoje repetem o título desse livro, querem porque querem pôr uma vírgula depois de os livros, né? Então ele ficava muito irritado com isso e ele falava: não são todos os livros que são nossos amigos. Eu estou falando daqueles livros que são os amigos do homem que quer aprender, do homem letrado. Então, ele detestava quando punham a vir os livros, vírgula, nossos amigos, como o aposto. Então, estou chamando atenção disso, para isso. E uma outra coisa que eu quero, a segunda parte, a imagem, uma folha de rosto do mesmo livro, e não sei se vai dar para vocês lerem, após o título, tem aqui uma epígrafe, em francês, porque é do Marcel Proust, La lecture est une amitié. Ou seja, a leitura é uma amizade, né? Então, essa frase, esse pensamento do Proust, ele vai repetir, o Frieiro vai sempre ter isso em mão e na cabeça, porque era como ele acreditava de fato a leitura. A leitura, o ato de ler por vontade e não por obrigação, é essa amizade, essa inter-relação entre um observador, que em primeiro lugar é o leitor, e aquele que diz alguma coisa, que é o livro, o autor do livro, o texto do livro, mas que esse encontro resulte numa amizade, e não numa obrigação, e não num pretexto para ser maior ou menor, ou ocupar qualquer cargo. Então, ele pensava muito nisso, a leitura é uma amizade, repetindo a frase do Proust. Essa outra partezinha, esse outro edição, é a que você tem em mãos, Mary? À direita da página de rosto, Não é tem aí. não. Não é Ah, não, não, não é ó. não. A sua acho que a sua é da Inconfidentes, né? Não sei, mas não Meu importa. é, deixa eu ver, Itatiaia. Ah, não, já é da quinta, é quinta edição, se não me engano. Acho que não tem qual edição, não. Não tem informação sobre isso, não. Foi de 1999. Depois eu até falo sobre essa edição, se der tempo. Mas essa outra edição que está aqui ao lado da imagem, não sei se dá para mexer no slide ou não, eu a coloquei aqui porque é a quarta edição de 1980, também pela Coordenadoria de Cultura de Minas Gerais, e foi a última edição, a quarta, em que o Frieiro acompanhou de perto a publicação, a construção e a publicação desse livro. Depois, a quinta e a sexta, ele já tinha morrido. Não, não, 99, não. Não, claro, ele morreu em 82. A quinta e a sexta ele já tinha morrido, e se ele visse essas duas edições, ele ia morrer de irritação por alguns motivos que depois eu falo, se der tempo. Porque não, não, nesse momento. Mas é interessante. Você está me ouvindo? Você está me ouvindo? Tô ouvindo. Tô ouvindo, sim. Então, o interessante é que tem um. Acho que é o rosto dele, né? Nessa capa Tem, é o da rosto primeira dele. edição. Ah, tá. Interessante. Parece até um ex-libris, né? Parece, né? Mas depois nós vamos ver o Ex Libris dele e vamos ver que né, não Eu tem a sei. ver com a figura dele, né? Você sabe disso. Então, essa primeira edição, a partir da segunda, ele sempre modificava alguma coisa, ampliando os capítulos, revendo uma coisa e outra. Então, até a quarta, ele não deixava, não permitia que nada saísse daquele modo como ele gostaria que o livro dele saísse em perfeição, né, segundo ele gostaria. Então, por favor, vamos passar para o outro slide. Eu optei também, Mary, não sei se foi uma boa escolha, porque digamos, a essência da minha fala aqui vão ser esses dois capítulos, esse do Bibliófilos, Bibliômanos e Bibliopiratas, e o de Ex Libris. Então, eu achei por bem colocar a primeira página desses dois capítulos, né?
inclusive com como é que eu vou chamar? De efeito bibliográfico, que é essa, após o título, tem essa massa né, tipográfica aí, em letras menores, que não dá para, claro, para você ler, para ninguém ler, né? Mas que é naquele. Ele tinha visto isso em outros livros, e ele acha que isso é importantíssimo para o leitor, que é um resumo daquilo que vem em seguida, no texto todo, né? Então, aí ele faz um resumo daquilo que o leitor vai encontrar ao ler esse texto, e ele acha isso da maior importância nessa relação para facilitar, para estimular. Mais uma vez, a relação do leitor com o objeto livro, né? Porque ele faz questão que o objeto livro, ele fala que a arte tipográfica era tão importante e muito parecida com a arte arquitetônica, que é uma construção, como se diz, enfim, que não nada pode estar fora de propósito, né? Então, quando ele adota esse efeito bibliográfico, ele está falando, pensando nisso. Eu vou ler rapidamente essa resumo do que tem esse capítulo, e depois eu vou comentar algumas coisas, não vou comentar tudo que tem no capítulo. Estou começando aqui em cima, na primeira linhazinha, a autêntica bibliofilia e a mania colecionadora. A paixão das obras antigas, raras ou caras. O amor às belas encadernações. Bibliotecas ou bibliótafos. A libido possidendi. As 11 mil virgens do Cardeal da Cunha. Cada um desses tópicos, né, ele vai desenvolver lá. Zombarias de Luciano, o poeta latino. Onde que eu estou? Sombarias entre Luciano e ironias de La Bruyère. Della Bruyère, é isso mesmo. Não falei. Sêneca e a moda do livro pelo livro. Zombarias de Luciano e as ironias de La Bruyère. Na Idade Média e na Renascença, ele vai falar muito sobre a leitura ali naqueles momentos, aí as bibliotecas. Bibliotecas e bibliófilos muçulmanos. Ele também dá um destaque interessantíssimo, que a gente quase não ouve falar em bibliotecas muçulmanas, mas ele vai dar na Espanha, viu, gente? Não é o Filobiblion de Bull, né? Os bibliotecários lembram disso. Petrarca, o pai da bibliofilia moderna, Petrarca, o poeta lá início da Idade Média, Grolier, o Roxburgh Club, os clubes de leitura lá de Londres, da Inglaterra, o Napoleão do comércio de livros antigos, o amigo dos livros alheios, a bibliopirataria e a biblio, e o biblioclepta. Dom Pedro II, bibliopirata, o rapto de um Ribeirão e cuidado com os colecionadores. E mais um caso livre ali, né? Então, Adorei essa parte aí. Dom Pedro II, bibliopirata. Ah, pois é. Então, vamos comentar um pouquinho algumas coisas aqui que eu retirei. Se eu estiver me alongando muito, Mary, você, por favor, me dá um toque para a gente ver o que a gente vai tentar. Então, eu começaria discutindo, que ele é isso que ele vai fazer também, discutindo esses termos ou conceitos, não sei se como é que ele encarava isso, de bibliofilia, bibliófilos, bibliômanos e bibliopiratas, né? Então, eu acho interessante a gente pensar que são palavras conhecidas, claro, né, das pessoas cultas que estão aí acompanhando, imagino, o seu canal, mas não, a gente deve, vamos lembrar um pouquinho. Filia, né, como é que chama isso?
essa parte final, esqueci o nome agora em gramática. Todo mundo conhece, é a amizade, o amor a alguma coisa, né? Então, óbvio, a bibliofilia, o amor aos livros, o amor à leitura. Bibliomania ou que vem a mania, ela é, a gente tem o termo vulgar, né, que a gente acha, todo mundo fala, ah, eu tenho mania daquilo, né? Mas então mania é também uma ideia fixa, né? Uma obsessão, um vício, né? E a psicologia vai trabalhar muito isso, essa mania, né? Então, ele vai falar muito nos bibliômanos, ou dos bibliomaníacos. Quem é quem lê por vontade de dialogar com a cultura, com a literatura, ou quem tem apenas uma mania de ter os livros de alguma maneira, né? E a os bibliopiratas. A bibliopirataria, é óbvio também que remete aos piratas, né, dos mares, mas pirataria pode ser encarado como qualquer roubo ou apropriação indébita, né? E é também, isso nem eu sabia, depois é que eu fiquei imaginando essa relação entre pirataria e produção fraudulenta ou falsificação do livro, que isso também existe, né? Então, esses que praticam esse crime também podem ser chamados de bibliopiratas. Ele vai falar, não aqui no título, mas ele vai falar em bibliolatria. Latria também é outro sufixo que vem de... que é o gosto exacerbado por alguma coisa, adoração, né, por alguma coisa. Então, a idolatria é quando alguém adora alguma coisa, né, venera excessivamente alguma coisa. Então, existiria também a bibliolatria, os bibliólatros, né, que teriam um respeito tão grande pelos livros, mas especialmente por um livro, geralmente por um livro especial, geralmente a Bíblia ou outros livros sagrados, né? E hoje em dia, né, na nossa realidade brasileira, a gente tem visto muitos bibliólatras, né? Não sei se vocês concordam, mas pessoas que acreditam que a Bíblia está respondendo a todas as questões aqui brasileiras. Então, vão lá na Bíblia e acham que as respostas para a política brasileira, para a pobreza brasileira, estão ali na Bíblia. Né? Mas a gente desconfia dessa leitura bibliólatra. Né? Bom. Agora, Maria da Conceição, fiquei curiosa aqui, ó. Bibliotecas ou bibliótafos? O que é bibliótafos? É como se fosse caixotes. Estantes, né? Então, são realmente bibliotecas no sentido de ter livros, coisas vivas, né? Que trocam amizade com o leitor, ou são apenas depósitos de livros? Bibliótafos. Né? Nunca ouvi falar. É uma palavra meio diferente. caída no... Pois é. Então, lembrando dessa coisa dos termos, o segundo aspecto do que o Friero vai discutir nesse capítulo é a diferença realmente entre a autêntica bibliofilia e a mania colecionadora, né? Será que os bibliófilos e colecionadores de livros raros são a mesma coisa, né? Não estou julgando aqui nesse momento, não. Estou lançando, ele lança a pergunta e eu estou relançando aqui para a nossa audiência de hoje, né? Então, ao longo desse capítulo, ele vai chamando de bibliófilos brasileiros, verdadeiros, aqueles que estariam classificados num plano intelectual diferenciado, de letrados autênticos. Embora o Friero podia parecer, e pareceu a muitas pessoas da geração dele, uma pessoa autoritária, enfim,
que via as coisas de cima para baixo, mas pelo contrário, ele estava sempre numa dialética com ele mesmo. Então ele afirma alguma coisa, mas ao mesmo daí a pouco ele mesmo está apresentando outro lado dessa mesma questão. Então quando ele fala que o verdadeiro bibliófilo é esse que tem está num plano intelectual diferenciado, né, é um letrado, em outros momentos ele vai falar, não, qualquer pessoa que ler e interagir com o texto, independente da sua idade, independente da sua cultura, independente da sua formação intelectual, se houver esse ponto de encontro, então essa pessoa pode ser realmente estar praticando uma leitura proveitosa, né? E se ele gosta disso, se ele vai buscando sempre novas leituras, novos livros, ele pode ser um bibliófilo, né? Sem ser alguém no mundo destacado da sociedade, da cultura, né? Eu gosto de falar isso também, porque senão parece que ele está ditando sabedoria, ditando, como é que fala? Enfim. Bom, ditando regras, no caso. Regras, e colocando as pessoas num pedestal diferente, sim, de um leitor comum, né? Entendi. Então, sim. Ah, bom. Deixa eu ver o que, que eu posso. Estou com medo do nosso tempo ficar. Pois é. Mas de sempre ele está falando, começa falando dos verdadeiros bibliófilos, mas ele também vai, o tempo todo, ele vai mostrando a linha tênue que separa o bibliófilo, né, que tem essa verdadeira amizade pelos livros, e os bibliômanos, esses que têm mania de colecionar, né, livros raros, ou bons livros, na maioria das vezes, mas ele coleciona objetos raros, e não necessariamente um livro pelo valor literário, né? Então, ali naquele resumo que eu li, quando ele fala das 11 mil virgens do Cardeal da Cunha, ele está mencionando um sujeito, um português chamado Cardeal da Cunha, que ele tinha 11 mil livros na sua biblioteca, mas eram 11 virgens, que ele nunca tinha aberto para ler, né? Era só livros de fachada, né, na verdade? Eram os livros de alguém que gostava de belos livros, de livros raros, talvez, mas não era realmente um amigo dos livros, sim, né? Então, o Frieiro está sempre mostrando essa linha tênue que separa uma tipologia do outro. Porque, claro, e também a gente precisa demarcar isso, há colecionadores cultíssimos, né, importantíssimos no plano mesmo do conhecimento literário, né? Então, não quer dizer que todo colecionador, todos aqueles que têm bibliotecas raras nas suas bibliotecas, que são também esses meros colecionadores, né? Então, isso é importante da gente, quando ler esse texto, a gente respeitar essa dialética que ele vai nos levando a falar, né? A pensar. E ele fala até mesmo que mesmo os autênticos bibliófilos e mesmo os bibliômanos ou bibliomaníacos, eles podem até ter praticado algum ato de pirataria, sabe-se lá, né? Então, quando ele menciona lá o Dom Pedro II, que foi uma suspeita de que ele tinha praticado não vou dizer roubo, porque não chegaram a falar assim, mas que ele fez uma visita ao Colégio do Caráter, aqui em Minas Gerais, né, um colégio lazarista importante, né, no século XX, e ele fez uma visita, visitou a biblioteca, se encantou por um livro que tinha sido editado em Veneza em 1400 e tanto, e fez comentários sobre essa obra. E depois parece que essa obra, alguém notou que a obra não estava lá na estante, algum funcionário. Então, correu uma notícia
artigos sobre isso, mas o frieiro, ele é bem honesto e ele vai falar, não, na verdade, se o livro realmente saiu e foi para a estante de Dom Pedro, porque não se tem nem essa certeza, ele teria sido doado, né, para o imperador brasileiro, e não uma pirataria espontânea do... Essa é uma brincadeira, né, mas o fato realmente teve, a visita aconteceu e dali surgiu essa... A gente não sabe até que ponto que é isso uma piada. Mas eu estou mencionando isso para mostrar que esses três conceitos, eles não estão separados rigidamente em cada pessoa, É né? Uma curioso. mesma... E uma mesma pessoa poderia ser um pouquinho das três coisas, né? E já falei Ah, ele pergunta também se eu estou só tentando localizar alguma coisa aqui Não. que bom, Pergunta não. não, né? Não. Você está falando não Posso partir para outro slide? Então podemos Não, não tem partir porque pergunta. É que está falhando aqui. A transmissão está falhando para mim. Ah, tá. Oh, mas isso é pena, né? Deixa eu ver aqui, então, para a gente passar para o próximo slide. Ah, não. Eu poderia falar só mais uma coisinha, porque a bibliopirataria é uma coisa que eu gostaria muito de demarcar aqui na nossa fala, porque o Frieiro também fala nos biblioclastas, que são não apenas piratas, não apenas tiram um livro ou outro, mas são os destruidores de bibliotecas, né? Que destroem uma biblioteca ou tiram ela completamente de um lugar por um motivo ou outro. Então, esses biblioclastas, ele fala, vai dizer que existiram sempre, a vida inteira da humanidade haveria biblioclastas, né? E destruidores de bibliotecas. Mas ele vai mencionar que o livro nem sempre é destruído, o livro morre apenas pelas causas naturais, né? A má qualidade do papel e da tinta, os insetos que comem papel, cupins, etc. Que mais que destrói livros? As catástrofes naturais, enchentes, como é que chama, gente? Enchentes e o fogo, né? Que a gente está vendo incêndio por todo lugar agora. Então, há incêndios também. E também as guerras, né? Quantas guerras têm destruído bibliotecas pelo mundo inteiro, inclusive, né, nesse momento agora. Mas ele vai dizer que os piores biblioclastas, ou tal, não sei se bem os piores, mas que desculpem, gente, quando duas coisas estão. Ai, o termo é. Há uma disputa, rivalidades. Me ajuda aí nessa palavra, que engasguei nela. Deve ser Né? rivalidade, não? Rivalidades mesmo, né? São rivais. Né? Então, além de todas essas causas da morte do livro, que nós citamos. Né, as catástrofes, os insetos, também os tipógrafos que têm mania de cortar as margens dos livros, né, vão querer embelezar o livro e cortam muito a margem, etc. Frieiro É detestava isso. verdade. Mas ele fala que Verdade. tão velho quanto os livros é também a censura aos livros, né? Então, esses biblioclastas talvez sejam os piores destruidores de livros, porque, por exemplo, na Idade Média, no final, no início da Idade Média, tantas bibliotecas pagãs foram destruídas pelo cristianismo, né? E que vinha com força. Então, as ótimas bibliotecas em Roma e em todo o Império Romano foram destruídas porque o cristianismo chegava com um novo pensamento,
né, em relação ao homem e ao mundo, né? É, vamos pular esses, mas chegando agora no século XX, regimes políticos da direita e da esquerda, né, não precisamos nos situar nem num nem no outro lado, mas regimes de esquerda e de direita têm no século XX sistematicamente também destruíram bibliotecas, né? Então, são os biblioclastas da contemporaneidade, né? E que isso é muito perigoso e também não fica nos grandes movimentos, né? Por exemplo, o comunismo ou o nazismo, que, né, que destruíram bibliotecas, ou que censuraram bibliotecas, mas, às vezes, um governador sem muita importância de um Estado brasileiro pode, através de decretos, através de definições, ou por ignorância no sentido de que, ou porque não sabia que era bem assim, ou por uma, realmente por um desejo de não contribuir para a cultura e para a educação, né, daquele Estado, o que eles fazem? Eles estão indiretamente, através do corte de verbas públicas, queriam alimentar as secretarias de cultura e de educação, né? Queriam comprar livros para as escolas e para as bibliotecas, eles estão destruindo livros, né? Que Exato. Estariam muito melhor ali nesses locais de cultura e de educação. Maria muito da Conceição, longe. Tem Sim. só uma pergunta aqui. Maria do Carmo está perguntando se biblioclastas está correto? Clastas, né? Eu fui no dicionário, que eu também achei, soava meio engraçado, mas existe. Existe a palavra biblioclastas. Bom, então, eu podia lançar uma pergunta, não vou demorar muito mais, né, nessa, mas vocês conhecem, vocês bibliotecários, vocês professores, todas as pessoas que estão aí nos ouvindo, saberiam indicar algum biblioclasta nesse momento, né? A censura está acontecendo nos seus espaços de vida, de convivência, na escola dos seus filhos, né? Os próprios pais de outros alunos estariam praticando essa censura, né? E impedir, tirando mesmo, obrigando os diretores a tirar livros das estantes, né? Vamos deixar essa pergunta, então, né? Vamos deixar aí, todo mundo deve pensar nisso. Né? Vamos passar para a próxima, então? Podemos passar. Chegou nos ex-libris. Agora, então, já que nós vamos daqui a pouquinho falar, né? O Frieiro, então, como bibliófilo que ele era, né? Ele também tinha... ele tinha o seu ex-libris, né? Ele foi mostrado pela Mary, né, na outra, um ano atrás, mas eu fiz questão de mostrar, porque eu tenho, numa exposição que houve de ex-libris aqui em Belo Horizonte, uma das pessoas me falou pessoalmente, gente, o ex-libris do Frieiro é muito... muito simples, eu estou decepcionada com o ex-libris dele. Nossa, né? É lindo, a simplicidade dele é a coisa mais linda. Pois é, a beleza dessa imagem, né, e aí é por isso que eu pus o escriba centrado, né, a imagem que foi descoberta lá, né, no Egito, que hoje está no Louvre, é uma das peças mais visitadas do Museu do Louvre, né, verdade. Então... essa beleza, né? Então, essa cor vermelhada do ex-libris, ela tem a ver com a cor do escriba sentado, que depois de milênios, né, foi em 2500 antes de Cristo, mas quando o arqueólogo francês desenterrou essa estátua, ele tinha ainda coloração primitiva,
né? Esse avermelhado que remete ao homem egípcio, o sexo masculino. As mulheres eram retratadas mais brancas, mas os homens eram retratados dessa cor. Então, o frieiro, né, que ele fala, vocês estão vendo essa escrito em cima? Dá para ler, Mary? Dá para ler. Isso foi o próprio frieiro, que é um correspondente dele, um intelectual, acho que do Rio, ele escreveu. Um dos meus ex-libris, o escriba acrupi, né, que ele põe em francês, que é o escriba sentado, é desenho do Iulius Calcal seguindo um croqui meu, né? Então, o frieiro tem a iniciativa de fazer um croqui, mas depois entrega esse croqui a esse Iulius Calcal, que era um artista modernista aqui de Minas, né? Participou dos encontros dos artistas modernistas de Minas e aceita fazer esse, finalizar esse ex-libris para o frieiro, que ele tem o sem colorir e o colorido. Mas, respondendo àquele pessoa que achou bobinho, né, feio, você mencionou isso já uma vez, Mary, eu ouvi isso, e é exatamente isso. O frieiro conhecia a importância da figura do escriba na sociedade da antiguidade, né? Ele era um dos raros que tinha o domínio da escrita e da leitura, obviamente, né? Ele era um assessor dos faraós, né? Da política e da religião e, né, e da contabilidade, né, das coisas administrativas. Então, a figura do escriba que tem na sociedade essa importância, tenho a impressão que o frieiro quis mostrar isso. Ele falava assim com uma, talvez, falsa modéstia. Eu sou um mero escriba aqui, contemporâneo, mas eu respeito os escribas de toda a história da humanidade, né? Então, tenho a impressão. Mostra muito a simplicidade dele também, né? É, não Nesse é? estilo do ex-libris, a gente vê bem o retrato dele aí. Pois é, eu acredito nisso também. E essa parte da carta que eu li aqui em cima vai continuar na segunda slide, no próximo slide, por favor. O outro, ele continua, né, falando lá para o correspondente dele, lá em cima. O outro é tipográfico, ao gosto dos que se usam na Europa nesse gênero, né? Então, numa carta de 1942, ele escreve, explica as escolhas dele. E eu acho esse aqui também, esse tipográfico, lindíssimo. Eu acho Muito ele, lindo. né, Chique, chique. chique, boa, boa, adjetivo. Ele é chique, ele é, né, simples e ao mesmo tempo tem tudo. E ele, mais uma vez, La Lecture est un métier, do Proust, ele reproduz aqui no, no, nesse segundo ex-libris dele, né? Certo, esse Então, está muito bonito. Então, ele teve, na verdade, dois ex-libris, dois né? ex-libris. Ele vai Muito dizer chique. uma coisa. Eu agora na próxima, no próximo ex-libris, na próxima, eu estou Slide. procurando slide. Eu estou procurando aqui onde que eu pus o outro slide. Ah, acho que está aqui. Nossa, vamos lá. A mesma coisa. Eu estou aqui perdida com meus papeizinhos. A mesma coisa, ele, né, também, claro, em todo livro é essa mesma ordem, então eu vou ler também o resumo ali desse capítulo, de Ex-Libris. Antes de nada, um problema de grafia. Ex-Libris, ou com hífen, ou Ex-Libris, numa palavra só, né? E outro de pronúncia. Ex-Libris, ou ex-libris, né? Três Ele livros. gostava, ele gostava muito desses aprofundamentos que ele não gostava de nada assim, sem saber o porquê. Então, gente, quando ele, além dessa questão aí, ele vai ele vai dizer que ele faz a pergunta.
o que é ex libris, né? E ele vai responder, então, ao longo do texto dele, que o ex libris é um sinal de propriedade, né? Todos vocês, né, colecionadores e que gostam do tema, sabem exatamente disso. É um sinal de propriedade, né? E que vai... que vai ser quase tão antigo, não, quase não, de fato, tão antigo quanto os primeiros livros em tabletes de argila lá da Mesopotâmia e da antiga, né, do Meio Oriente, do Mezo, Oriente Médio. Ele fala, são tão antigos, o Ex Libris é tão antigo quanto os objetos chamados livro, ainda que em forma de tabletes ou de argila. Teriam sido os assírios e os babilônios os primeiros a usar a marca de propriedade, essa marca de propriedade, nas suas bibliotecas, que, como se sabe, consistiam na reunião de tijolos de argila, né, gravados com cunhas de ferro. Tem impressão que, claro, os bibliotecários todos já viram, né, um livro da antiga Suméria, né, aquelas tabletes de argila. Então, o Ex Libris já apareceria nessas bibliotecas antigas do Oriente Médio. Arqueólogos, aí o Frieiro continua, arqueólogos no século XIX ou XX, em escavações na atual Turquia, observaram sinais repetidos em todos os tijolos de uma certa biblioteca, sinais que, esses, se pode deduzir, seriam essas marcas de propriedade, ou sejam, ex libris, né? Então, é uma coisa mais antiga do que a gente poderia, né, no primeiro momento, imaginar, né? Então, ele imagina que ter um ex libris, a arte de ex-libris, não, por que, ele vai perguntar também, por que ter um ex-libris, né? Mas aí deixa em aberto, porque ele também não quer definir para ninguém. Ele fala que, faz uma outra pergunta, a arte do ex-libris está em decadência? Eu acho que você pode responder isso, né, Mary? Não está em decadência, não está, né? Não, agora não, agora está em ascensão. Atenção, exposições, grupos de debate, de discussão, etc., né? Todo mundo querendo ter o seu ex libris. Então, todo mundo ele querendo saber o que é ex libris. Né? Quem não sabe está curioso porque está ouvindo também, né, outras pessoas falando. Então, ele também responde que parece que não está em decadência. Ele está escrevendo isso na década de 40, né? Então, claro, de lá para cá, pode ser que tenha no final do século XX, pode ser que em algum momento, isso você que sabe também, Mary, se teve algum momento antes da agora que já esteve um pouquinho menos, né? Mas isso não sei, depois você pode falar se quiser. Mas então o Frieiro fala que não sabe se estava em decadência, mas há modismos, né? Então, ele vai dizer que em determinados momentos o que cabe dentro de um ex-libris segue uma moda, né? Uma Exato. moda com sentenças explicativas. É Pode porque dizer. na década de 40, 50, teve uma ascensão, né? Pelo menos aqui no Brasil, né? Digamos aqui a nível Brasil. E depois teve uma decadência, né? Meio que estacionou e agora começou a ter essa. Eu estou falando a nível Brasil, tá? Porque se for Sim. Europa já é diferente. Né? Tá. Mas tem esse modismo, está acontecendo esse modismo agora. Pelo Agora, menos né? eu estou Então, vendo assim, né? então Esse movimento agora. ele e o modismo também nas formas, né? Não só de ter ou não, mas também é isso que você está falando, né? Nas formas de o que é um, né, mais simples, mais elaborado, aqueles ex-libris lá da Renata, de logo depois da invenção da imprensa, eram, né,
carregados de imagens entrelaçadas, então isso caiu de moda, mas o gosto artístico é que vai, então, determinar, né, dentro de um certo modismo. E agora ele pergunta, ter um ex-libris por interesse, não, desculpe, eu estou errando aqui, a pergunta que ele vai filar, o fato de você, né, pessoal, uma pessoa, ter um ex-libris pode levar ao interesse de conhecer outros ex-libris de outras pessoas, de outros colecionadores? Com certeza, né? Quem tem o seu quer saber os outros, e aí nasce a vontade de colecionar, né? De colecionar ex-libris. E isso está acontecendo também hoje como um certo modismo. No Brasil, segundo consta, os primeiros, você também pode me corrigir, Mery, se isso não for o caso, que os primeiros ex-libris que chegaram ao Brasil chegaram com a Biblioteca Real, né, do Dom João VI, né? Foi as primeiros ex-libris que se viu aqui no Brasil, dentro da Biblioteca Real, e então literatos que brasileiros começaram também a querer, claro, alguns já conheciam, já tinham estudado na Europa, mas uma população maior de intelectuais começou a ter também, a criar os próprios ex-libris, né, aqui dentro do Brasil. E então a Sociedade dos Amadores Brasileiros de Ex-Libris, segundo Fierro, foi fundada na primeira metade do século XX, né? Você tem essa data precisa, né, Mery? Mas que seria muito longo, um período longo. Se já havia ex-libris com a chegada da Biblioteca Real, só na primeira metade do século XX é que haverá uma Sociedade dos Amadores Brasileiros de Ex-libris. Depois, eu não saberia responder a isso, mas você pode, se quiser, né, achar que isso é interessante, né? Bom, deixa eu pensar mais aqui se eu estou cortando alguma coisa. Bom, então tem uma pergunta, vou fechar aqui. O nosso tempo tá bom, Mery? Eu terminando. Alô? Aqui. Alô? Maria? Maria? Você está me vendo? Maria, eu estou ouvindo carro. Você. Será que ela está... Não estou vendo ela. Maria do Carmo? Eu estou te vendo. Você está falando comigo? Oi. Você está falando comigo? Desculpa, eu estava chamando porque eu fiquei sem luz aqui em casa. Acabou. Tá bom. Chegou agora. Desculpa. Eu não sei como é que foi agora entre esse intervalo que eu estava meio ausente. Não sei onde você estava. Se sumiu, eu tava falando... se sumiu a apresentação. Tá, eu não sei se você ainda ouviu eu falando da Sociedade dos Amadores Brasileiros de Ex-libris, fundada na segunda metade do século XX. Não, então, não o Frieiro... ouvi. Não, né? Fala. Então, ele vai dizer o seguinte... que as bibliotecas, os primeiros ex-libris, o interesse maior por ex-libris no Brasil veio com a Biblioteca Real. Está com problema. Pronto. Aqui de luz aqui. É. Desculpa, aqui tá dando pico de luz, eu estou com medo que acabe de uma vez. Tá, então eu fechando essa parte do ex-libris, então. Ele vai falar na Sociedade dos Amadores... A Sociedade dos Amadores Brasileiros de Ex-libris, que foi fundada, teria sido fundada na primeira metade do século XX, é isso mesmo? Você tem essa data, né? Isso mesmo, né?
Em 42, realizou-se no Rio de Janeiro a primeira exposição brasileira de ex-libris, né? Então, ele Museu vai... Museu Nacional de Belas Artes, é. Com 1.304 cópias, peças, ele vai falando isso, né? Então, a conclusão, para concluir... Para concluir... Pode falando. Eu estou sem luz aqui, mas tem a bateria ainda aqui do... Ah, tá bom. Então, a pergunta, para concluir, ele vai fazendo, ele coloca essa pergunta. Para que usar o ex-libris? Né? É uma frivolidade? É um sinal de cultura? É uma precaução contra o desvio ou furto de livros? Se for, é certamente uma precaução inútil, né? Porque as pessoas roubam os livros com a marca de propriedade ou não. Eu vou. Tá. Então, ele termina, não sei se está todo mundo ouvindo, mas eu vou terminar como é que o Frieiro fala, termina essa mesma parte dos ex-libris. Ele fala, eu, por mim, devo confessar que uso às vezes o ex-libris, embora não lhe veja a necessidade. É frívolo, todo afã colecionista. Se você, leitor, coleciona livros e tem veleidades granfinas, use o seu ex-libris. Ou não use. Usá-lo ou não usá-lo, como diria um pirrônico, é igualmente vão. Então, eu terminei. Você me ouviu o finalzinho, Mary, ou não? Não ouvi, mas pode. O pessoal ouviu. É importante o pessoal ouviu. Então, eu terminei com essa eterna dialética dele. Ele falando, eu uso, eu tenho, mas não uso às vezes, acho um pouco frívolo, mas, ao mesmo tempo, escolhi com cuidado os meus ex-libris, né? Então, é interessante que ele traga isso para lance essa questão, e é que nós hoje... já no século XXI, voltemos a conhecer e a discutir o ex-libris dele exatamente, né? Então, eu terminaria aqui, então, já que estamos com esse problema, e vou só as imagens... Não, vamos continuando. Vamos tentar finalizar. Tá. Mas, então, todo o livro, né, os amigos do livro, além desses dois capítulos que eu, né, destaquei para a gente discutir aqui, todo o livro, os amigos do livro, merece, apesar de, né, ter algumas coisas que são datadas, alguns comentários, algumas questões que são datadas, porque hoje nós estamos em plena sociedade digital, né? Então, acho que um adolescente que lê, alguma jovem que lê esse livro do Frieiro, vai o tempo todo estar com uma outra perspectiva do que é ter em mãos um livro, colecionar livros, e valorizar a permanência do livro de papel, né? Mas eu acho que o livro dele vale a pena ser lido, se quisermos até como um documento histórico, né, de como o século XX pensou, né, essas questões, como um intelectual do século XX pensou essas questões, dialogando com intelectuais do mundo inteiro, porque o tempo todo ele está fazendo esse diálogo com outros intelectuais europeus e latino-americanos. Então, o Frieiro, como um autor que pensou a cultura mineira e que buscou valorizar aquilo que era de Minas, né? Como bibliógrafo, inclusive, se a gente quisesse voltar lá nos lugares que ele ocupou profissionalmente,
como bibliógrafo, ele viajou Minas sempre e buscava livros, um pequeno opúsculo que tinha sido editado numa cidadezinha, para ele era significativo. Aquilo era uma produção bibliográfica de Minas, que valia a pena ser guardado para contar, ajudar a contar a história de Minas. Então, ele tinha isso, muitas obras nesse sentido na biblioteca dele, e quando a biblioteca pública funcionou, ele ainda era o diretor, ele pensa na coleção mineiriana. A Mary falou muito também na coleção mineiriana, né? Que é essa grande, importantíssima coleção da nossa Biblioteca Estadual de Minas Gerais, e que uma base uma grande parte da primeira coleção mineiriana, do primeiro acervo, era esse que ele tinha coletado e que ele doa para a Biblioteca Pública Estadual de Minas, né? Então, ele foi esse incentivador da historiografia bibliográfica mineira, vamos dizer assim, né? Quem quiser estudar a política, a história de Minas, tem que buscar esses documentos que, se não fosse um bibliógrafo interessado, poderiam ter se perdido, né, completamente, né? Porque os biblioclastas estão por aí viajando a vida inteira, destruindo documentos. Verdade. Então, tem que ter os bibliógrafos que vão coletando e guardando. Então, se nós pudermos, então, só passando esses outros textos, esse livro aqui, esse slide, tem a Ilusão Literária, que foi um livro importantíssimo dele, falando exatamente sobre o ato de escrever, né, e que ele chama de grande ilusão, né? Então, esse livro é muito importante na bibliografia dele, e o que eu queria mostrar aqui é essa primeira edição, a capa a folha de rosto, e aqui nessa outra edição da editora Blum, é esse anotação dele mesmo, né? Exemplar com anotações para uma possível terceira edição. Então, aquilo que eu falei, o tempo todo ele estava aperfeiçoando as obras que ele acompanharia nas editoras. Então, eu queria mostrar isso, não só pela obra em si, mas por esse cuidado dele em aperfeiçoar sempre a edição de um determinado título. Pode passar, por favor? O próximo. Você já tinha passado aquele que tem o Ex Libris, Mary? Páginas de crítica? Peraí. Tá. Então, esse livro, não, é o outro mesmo, esse aqui já falei sobre ele, é o anterior, é o Páginas de Crítica. Esse livro eu comprei num sebo, que é um livro de frieiro, comprei, e tinha esse ex-libris, um leitor, que, né, o primeiro proprietário desse livro, tinha afixado o seu ex-libris, e depois eu vim a saber quem era esse senhor, que era um literato também, escreveu coisas, e aí achei interessante isso. Num sebo, eu encontro um livro de frieiro e com um ex-libris, que depois eu venho a conhecer, muito depois, esse ex-librista. Então, mas o próprio o livro em si também é interessante, porque as críticas literárias, né, que ele sempre estava lendo e criticando e publicando em jornais mineiros. E depois ele fazia uma reunião das melhores críticas e publicava em livro. Então, esse é um deles. Pode passar para a próxima. O próximo é a Ilusão Literária. E depois, eu chamei aí modestamente esses próximos slides de livros da minha biblioteca pessoal, né? Então, Ah, legal. eu tenho alguns de Frieiro, inclusive as primeiras edições,
E gosto de acompanhar, se eu pudesse, se eu tivesse espaço, eu moro num apartamento pequeno, e dinheiro, né, também, eu gostaria de ter todas as edições de um livro que me interessa, não só do Frieiro. Quando eu gosto de um livro, eu gosto também de acompanhar essa evolução editorial, digamos assim. Então, aqui temos esse, por exemplo, do Centro Feijão, Angu e Couve, né, acho que muita gente conhece. É um livro que remete àquela coisa lá na frente no currículo dele que eu falei do historiador. Lembra, né? Que eu falei que pudéssemos Sim. voltar. Então, o A Frieiro. Meire comentou também desse livro. A Meire Ah, comentou também na live dela. pois é. Isso aqui é uma primeira edição. Eu não tenho certeza se houve outras edições. Isso aqui foi pela UFMG, né? Bom, mas é interessante é o que eu vou falar sobre, enquanto historiador. O Frieiro começou a escrever, ele tem textos, O Mameluco Boaventura, esse que está aqui também, é um romance histórico, em que ele fala, vai falar da figura do Assumar, Assumar, gente, agora é um presidente de província, esqueci o nome dele de fato. Se eu estou pronunciando certo, Conde de Assumar, é isso mesmo, né? Então, era um político que né, administrava a província mineira, e ele então cria um romance em que essa figura está ali, né, também, como protagonista, não protagonista, mas está. Então, o que que o Frieiro, como historiador, tanto no Feijão, Angu e Couve, como no Mameluco Boaventura, ele antecipa, isso eu não sou eu que estou falando, não. Se tiver algum historiador me ouvindo e quiser discutir isso, mas eu ouvi outros historiadores dizendo que ele antecipa aquele importante movimento francês da nova história, né? Da Nouvelle Histoire, que vai discutir os novos temas, os novos problemas, o que que é prioritário, o que que não é, né, no relato histórico, né? Então, a nova história, estou falando assim muito resumidamente, muito porcamente, desculpe o termo, mas o Frieiro teria antecipado essa capacidade de enxergar temas ditos menores num determinado momento e revisitando esse tema de pouco valorizado, ele consegue colocá-lo, devolvê-lo à sociedade, mostrando esse tema de uma forma antes não vista. Então, aqui Feijão, Angu e Couve, ele também antecipa uma onda de culinária sociológica que hoje está aí na moda, né? Todo mundo quer ser mestre, todo mundo quer falar de a cozinha, do interior, se fazia assim, né? Eu detesto cozinha, por isso que eu não sei nem dar exemplos nessa. Mas esse livro, ele faz isso, é uma sociologia da alimentação do mineiro, né? É interessantíssima, que antecipa, que antecede essa nova moda de falar de culinária como uma coisa que tem um valor social muito maior do que apenas a conversa de cozinha, né? Então, ele vai fazer também, ele vai revisitar, ele vai escrever sobre figuras importantes da história, importantes no sentido de primeira grandeza da história mineira, como Tiradentes, Aleijadinho, quem mais? E outros, mas revisitando essas figuras numa espécie de mito, quando mata a gente, como é que fala? Não, esqueci. Gente, eu estou com a cabeça assim, depois da pandemia eu estou horrível com a minha memória. Mas ele faz uma. Que a nova história fazia isso, ela reconstrói, né, as figuras que antes eram grandes, o rei sempre era aquela grande figura, né, não se mostrava a figura do homem quando se tomava
como objeto de estudo, uma figura de primeiro plano. Então, ele vai fazer isso com grandes figuras, figuras importantes da historiografia mineira, revisitando e mostrando outra face, por exemplo, da figura de Tiradentes, da figura de Aleijadinho e de outros mais. É, a riqueza de Vila Rica, por exemplo, que era tida como uma cidade riquíssima, ele vai mostrar que não, era uma cidade pobre, porque ele vai nas fontes importantes e faz essa leitura revisitada da história mineira. Então, pode passar mais um slide? Era interessante essa questão do historiador, porque ele não é um historiador estrito senso, mas ele vai sim ajudar a escrever a história mineira, dentro dos temas que lhe agradam, que ele acha que precisam ser revisitados. Então, outro desses aqui, não sei se meu tempo acabou, Mary, você me fala também, mas eu só queria falar desse primeiro livro dele, O Clube dos Grafômanos. Esse aqui, O Clube dos Grafômanos, foi o primeiro livro, meu romance, que ele escreve, e é uma crítica ferina ao modernismo, né? Aos modernistas da década de 20, e com esse livro ele angariou inimizades ferrenhas, mas ele não se importou com isso. Depois ele próprio revê a posição de ironia ferina que ele tinha tido nesse momento quando escreveu o Clube dos Grafômanos, mas ele acha que valeu a pena, que era preciso também um contraponto aos modernistas naquele momento. E só o diário o Novo Diário, em que ele escreve esse diário por, acho que, 3 décadas. Ele vai escrevendo, publica esse primeiro diário, a Itatiaia vai publicar depois da morte dele, e ele tinha deixado calhamaços de originais que seriam a segundo volume, né? Que poderiam ser o segundo volume do diário. Mas a editora Itatiaia fechou as portas e, pelo que eu soube, os originais desapareceram, não foram guardados. Não se sabe por quê, não estou culpando ninguém, mas o que seria um novo livro contando, né, um pano de fundo para a história de Minas, história cultural de Minas, não vamos poder ler porque a editora não valorizou esses originais que ela tinha guardado, esperando uma chance de publicar. Acho que é isso. Ah, bom, e terminamos, então. Deixa eu abrir aqui a minha última página. Esse, então, é o Frieiro, talvez uma das últimas fotos dele. Ele já cego, porque ele vai perdendo a visão, né? Mas nem por isso ele deixa de ler, ele deixa de ser um leitor apaixonado. Vocês estão vendo a lente que ele mandou, né, fazer, e ele está lendo, e então continuou lendo e sendo o bibliófilo inveterado que ele que sempre foi. E aí achei que essa frase do Ricardo Piglia, o escritor argentino, até já falecido há pouco tempo, calha perfeitamente nessa figura do Frieiro, já velho, mas não abre mão de continuar sendo esse leitor crítico, né? Então, a frase do Piglia é: essa poderia ser a primeira imagem do último leitor, aquele que passou a vida inteira lendo, aquele que queimou os olhos na luz da lâmpada, agora sou um leitor de páginas que meus olhos já não leem. Já não veio. Então é isso, eu queria terminar com o Frieiro, esse último leitor. Na sua fase e na sua figura de último leitor. Obrigada, Mary, e a todos que me ouviram. Eu não estou te ouvindo.
apesar dos contratempos, está me ouvindo? Estou ouvindo. Apesar dos contratempos, a gente está conseguindo fazer essa live. Eu estou completamente no breu, gente. Estou à luz de velas, né? Ó, luz de velas. Está chovendo por aí, não? Choveu muito agora durante a sua live. Deu até trovoada e, enfim, agora a luz caiu. Mas então está quase terminando aqui a minha bateria, por isso que está conseguindo manter. Mas dá para ainda fazer alguns questionamentos aqui, que as pessoal agradeceram muito, tem uma série, eu já até coloquei já alguns comentários antes, mas tem aqui, ó, tem uns comentários aqui da Elisângela, né? Tenho muito carinho por este livro do Eduardo Frieiro, porque ele foi o primeiro que eu comprei quando eu estava no início do curso de biblioteconomia na UFPA, né, lá do Pará. É, até hoje é meu livro de cabeceira. A Josiane, lá do Maranhão, ela teve na semana passada comigo, semana retrasada, tem o livro editado pela Edições do Senado. Adquiri no Salão do Livro de Imperatriz, Maranhão. Foi um amor à primeira vista. Aí o Marcelo Calheiros, artista, dizem, não sei se é verdade, que a grande maioria das pessoas que têm livros, em sua maioria, não lê nem 50% da totalidade do livro de sua biblioteca. É verdade, é verdade, é verdade. Realmente não lê mesmo. É, a gente acha que vai ler, a gente espera ler, né? Então está lá esperando o momento. É, mas tem aqueles que compram, como você falou, de fachada, né? Só compra porque acha bonitinho. É, claro, tem também. É, e ele está falando nesse sentido, né? É, gostando muito de conhecer Eduardo Frieiro, a Maria do Carmo, a Josiane, novamente, texto muito interessante, cheio de conceitos esclarecedores sobre as terminologias. A Maria do Carmo, novamente, muito interessante as classificações criadas por ele. A Maria Esther Rabelo, jornalista, própria invenção do kit gay, que criminalizou cartilhas do MEC, que orientava educadores, uma onda de país denunciando livros usados ou presentes nas bibliotecas das escolas por acharem que as... Continuação. Que é por acharem que as obras não correspondiam às regras de suas regiões ou de sua moral. Verdade, verdade. É. Infelizmente. É, obrigada, Maria Esther, por esse, né, comentário, que é muito... Eu queria que essa coisa da atualidade caísse no ouvido dos ouvintes. Atuais, né? Nos tempos atuais. Bom, a Mary comenta, o Frieiro colava os ex-libris nos livros dele. Ele tinha algum critério? Notei que os livros dele, que estão na Biblioteca Pública Estadual de Minas Gerais, não têm ex-libris. E aí? Pois é, eu li aqui há pouco, quando ele lança aquela pergunta, para que ter o ex-libris? Para que usar o ex-libris? É uma frivolidade? Então, ele fala, eu tenho o meu, mas eu não uso sempre. Então, acho que coincidiu, né, dele, da biblioteca, porque ele achava isso. Mas a gente sabe que também pode ser uma falsa... afirmação, porque ele, o cuidado que ele teve na feitura dos dois, né, que são como nós discutimos, eu acho que ele não ia, né, ainda que seja o ex-libris em si e não o ex-libris aposto aos livros, mas ele deu importância a isso, né? Verdade. É, aqui tem alguns agradecimentos, muita linda reflexão final. Verdade, Marcela, a chuva veio do Rio Grande para o Rio de Janeiro, né? Como foi bom te ouvir, Maria da Conceição, muito conhecimento, muito interessante. A Meire, maravilha de palestra, muito descoberto, parabéns, professora. Foi excelente, parabéns, Maria Conceição. Todo mundo aqui elogiando. Magnífica palestra, esse final, então, foi arrebatador. Muito obrigada. Eu que agradeço. Mariane, a sua antiga bolsista, estamos acompanhando com o coração cheio de saudade. Grande Maria Conceição. Obrigada, Ufite. Obrigado, Mariene. Mariene, quase me achará. Gente,
Muito obrigada, mas eu vou ter que finalizar. Infelizmente, ó, quem não assinou, por favor, já vou deixar aqui ó, no chat rapidinho. Ainda dá tempo que eu vou dar meus últimos recados. Primeiramente, agradecendo, né, essa linda palestra, porque foi palestra, né, da Maria do Conceição Carvalho, que eu não conhecia, tive o prazer de conhecer hoje, né? Então, foi uma grata, assim, surpresa, né, de ter cruzado, o Ex-Livre cruzou o meu caminho com você e conhecer um pouco mais sobre o Eduardo Frieiro, então eu fiquei, ainda estou mais encantada por ele, né? Ainda vou reler de novo o livro, né? Né? Esse aqui, que acabei de mostrar. Gente, está tão escuro que eu não estou nem enxergando aqui. Aqui, ó. Esse... Tá, gente? Por favor, comprem também, que deve vender também na estante virtual, se eu comprei na estante virtual. E quer deixar suas últimas considerações finais? Agradecendo também a oportunidade de estar aqui com você e com esse público, certamente interessado nessas questões, né, que são as que eu também me interesso, da leitura, da biblioteconomia, da bibliofilia. E também foi um prazer muito grande te conhecer, Mary, né, naquela, cruzando, né, você citou esse Frieiro, eu falei da minha tese, você vou me, né, então eu estou muito feliz e te agradeço, e vou continuar, eu tenho visto todas as lives passadas, e cada dia eu fico mais encantada também com a sua iniciativa e com a sua coragem de enfrentar dessa forma criativa e alegre, né, esse tema tão interessante. Eu te agradeço. Tá ótimo, muito obrigada. Então, gente, vou deixar aqui o meu aviso. Bom, semana que vem... Ai, caramba, cadê? Ele não está aparecendo. Ah, aqui, ó. Semana que vem não tem live, mas na outra semana, dia 19, a gente está aqui falando de bibliofilia, vai ter um bibliófilo aqui, né? O Romo Pinheiro, ele vai falar sobre... A bibliofilia, a paixão pelos livros no século XXI. Então, ele, bibliófilo, falando do ponto de vista dele, gente. Então, vai falar sobre bibliofilia. Vou perguntar para ele se ele encontrou alguns ex-libris, alguns achados, enfim. E vamos conhecer ele também, tá bom, gente? É isso. Muito obrigada, boa noite a todos. Desculpe o contratempo aqui e bom final de semana. Muito obrigada, Maria da Conceição. Tchau, tchau. Obrigada a você.